Bem, amigo da TV Zebaduru, chegamos num grande clássico na Arena Repetidora. Primeiro toque na bola, já mão ali do Cu. Cu faz gol aqui na sua direita, na sua tela. Do lado esquerdo faz os gols lá, o time do Bio. Cara queimada, sobe Chuli. Toca lá na frente, mano o Zói, puxou pra canhota, tocou de lado, chega o zagueirão, pica-pau. Daniel, disputa a corrida ali, deu. Pouco a pouco vamos conhecendo as lendas mortas do nosso futebol. Iguana, está jogando errado, Bill. Cabeça de Rolon. Cara queimada, sobe de cabeça, a bola cai lá na frente com o Deo, puxa pra perna direita, chega na marcação dele ali, mano o Zói. O hábito de jogo seguir, a bola vai sobrando lá na frente com o goleirão Iguana. Pouco a pouco vamos mandando a alusão pra toda a rapaziada. Sai de jogada, Bill, toma de bicuda pra fora, a bola vai saindo. É bola ali para o time do Cabeça de Rolon. Time do Cabeça de Rolon contra o time do Bill. O Alfredo em Vasconcelos, Minas Gerais. Joy. Vira lá do outro lado, vira com o Cu. Domina lá na frente, Cu. Cu jogando ali. Um pouco aberto pelo lado esquerdo. Sobe Bill. Cabeça de Rolon, toda experiência. Deixa a branquela sair. Sai jogando rápido ali com o Joy. Joy bate de três dedos aqui na frente. Tira, chega doido. Gonzalez. Gonzalez bate de canhota. Milton. Vem batida, defende no cinto do gol, goleirão Iguana. Galera de Quixadá, acompanhando ao vivo. Alusão pra galera lá do Botafogo, do Paturi, lá de Biapino. Alusão para o Diogo e o William, sempre acompanhando ao vivo a TV Esse Futuro. Cabeça de Rolon com toda tranquilidade, taca o tapa na bola, não vale? Ele usa toda a sua experiência. É bola aqui para o goleirão Pandora. Anderson Neves acompanhando ao vivo. Toda a galera aqui, sempre acompanhando ao vivo a TV Sem Futuro. Mirão, abriu com o Cu. Domina o Cu, leva da cabeça, tenta girado ali. A bola vai forte demais, vai saindo em lateral. Bill, essa jogada errado, tira mais uma Joy. Felipe Mendes lá na Paraíba, Castanhal no Pará, Londrina no Paraná. Bota velocidade ali, ratão, profissional, bateu cruzado, defende o goleirão Iguana. Iguana sai jogando no meio com o Joy, tira Daniel. Sobe ali Juninho, Mirão, tenta o drible, toca no meio, Joy puxou pra canhota, cara queimada, joga, joga pra escanteio. Registro lá em São Paulo, quando ao vivo. Pouco a pouco vamos mandar alusão para todo mundo, alusão para o Gotenks na fusão errada. Galera, tá chegando a Copa Inimigos da Bola na tela da TV Esse Futuro. Daqui pro fim do ano começa outra competição, galera. Copa Inimigos da Bola. Chega ali, Daniel. Toma de bicuda pra frente. Pica-pau. Chuli. Personagem desbloqueado aqui na tela da TV Esse Futuro. Toca lá na frente com o Berin. Berin domina. Começa mais atrás de novo ali com o Chuli. Vem bola para área. Juninho, Hamilton na cara do gol. Bateu cruzado. Ratão. Olha o gol. Gol. Foi ele. Ratão. A fera de número 10. E vai. Gol. Tem gol do Ratão. Tem oferecimento. E a fera Ratão. Barrão lá no Rio, Barrão. Barrão recebendo mais um gol lá no Rio de Janeiro, a fera Barrão, neblina, vem batida, bateu pra fora, vem fazendo um goleirão Pandora trabalhar, a bola vai saindo, é tiro de meta para o goleirão Pandora, o time do Bill segue vencendo por 1-0 o time dele aqui, no Cabeça de Rolon, e a fera Cabeça de Rolon com aquele novo penteado, sempre fazendo luzes no cabelo quando tem transmissão da TV Esse Futuro. Pandora joga lá na frente, sobe Mirão, pica-pau, toma de bicuda pra frente, a bola calhando no pé do Bill. Bill puxa pra direita, chega batata, chega tudo. Batata, bota velocidade, chegou, limpou batata, chega doido. O Joy vem batida, tira mais uma fera, chega doido. E a fera chega doido. Grande zagueirão aqui do time do Bio. A galera perguntando pela Buringa. Buringa não veio hoje. Tira mais um chega doido. A bola cai no pé do Cu. Gonzalez chega na marcação. Juninho.
Juninho levanta a cabeça, solta lá do outro lado com o Berinho, antecipa ali o xerifão, pica-pau. Neblina. Neblina domina ali, Daniel taca o tapa na bola, o vai lá e marca. Cruz das Almas, alusão para o Almaurico, domina. Chega doido, deu. Já tenta o drible, chega Manuzói. Fezes. Bota a velocidade ali, o camisa 10 da Vera Fezes, bate para frente, bate errado. Bill. Chega ali na marcação dele, cabeça de rolão. Bill bate de canhota, chuta só grama, o árbitro vai lá e marca falta. Bill levanta a cabeça, joga lá na frente, tira mais um, zagueirão pica-pau, Gonzalez. Zezinho com medalha de biscoito. Vem batida, isso doido. Manda, manda pra escanteio, a bola vai saindo. Galera de Souza lá na Paraíba, acompanhando ao vivo. Polinésia não vê, galera. Polinésia tá lá no canto lá fora, Polinésia alemã. Galera, estamos filmando com duas câmeras, beleza? Depois a gente solta lá no YouTube da TV Seu Futuro. Segue nós lá, daquela moralzinha. E sempre acompanha o que há de pior no futebol. Galera, a Copa Inimigos da Bola vai ser transmitida aqui pelo Instagram da TV Seu Futuro, beleza? Vai iniciar no mês de agosto. Copa Inimigos da Bola. Fezes chega duro ali no próprio companheiro Hamilton. Tenta o giro, a bola cai lá no pé do cu. Cu bate pra frente, tira aqui o xerifão. Chega doido, Juninho domina nos ossos. Hamilton deu um corte no cu, passou. Gonzalez chegou, pode bater no gol. Batata. Gonzalez joga lá na frente com o Berim. Batata na marcação da lenda com o Gonzalez. Mirão tocou com o cu, vem batida. Bateu, bateu pra fora. Mauritito, vai ao vivo, a fera Jussiê Furtado. Galera, tá passando muito abre aqui os comentários, galera. Galera sempre querendo comprar aqueles animais de baixíssima qualidade. Gonzalez bateu, bateu sobre o gol do goleiro Minguana. Thalisson, Cristiane Gomes, o Cício doido tá jogando. Anderson Rodrigo, também acompanhando ao vivo esse jogão. Edenilson Oliveira, sobe Bill, Bill de novo. Sobe Zezinho com o medalho de biscoito. Tem jogador que até agora não pegou na bola. Ratão, tenta o drible pra cima do Fezes, bateu cruzado. Pica pode dar aquela cochilada na cara do gol, vai pintar gol. Tira, João, rapa. Bola que lá na frente com o João Cebosa, a bola corre muito, vai sair na lateral para o time do Bill, que segue vencendo por 1-0. É TV Sem Futuro, agrupando um grande clássico. Aqui na... grande clássico aqui na Arena Repetidora. A bola vai sobrando lá na frente com o goleiro Iguana. Iguana sai jogando com o cu, tira, chega doido. Gonzalez, craque, joga muito, Mirão. Tudo isso aí tá valendo. Bob Hilton puxou a direita, bateu cruzado. Gol! Foi ele, Julinho, craque de camisa número 10. Bate cruzado, engana ali o goleirão Iguana, aumenta o placar aqui. O time do Bill, 2-0. Cara queimada, chega a cabeça de Rolon. Levou do guarda, driblou, chegou, tira a cara queimada. Bola salva ali na frente com o Joy. Já tentou o drible, toca no meio com o Cuco, bate de canhota, aí foi do guarda. Tocou de lado, batata. Deu a chega do Urucu, Zezinho com o batalho de biscoito, bateu, defende o goleirão Iguana. A Moringa não chegou ainda. A fera Moringa, galera, ela que tá nas gravações lá do... A Madrugada dos Mortos 2023. Cícero Doidinha metendo gol contra. A bola caiu no pé do Hamilton. Bateu cruzado. Tira mais um goleirão Iguana. Neblina. Disputa a corrida ali com o João Ceboso. Javali. Ratão. Joga muito. Bate de canto. Defende o goleirão Iguana. Sai jogando abrir aqui com o Mirão. Mirão pulinho. Popa. Canhota. Bateu. Bateu sobre o gol do goleirão Pandora. Itapipoca com o penal ao vivo. Vamos para o Felipe do Repente, que sempre acompanha o Viva TV Esse Futuro. A fera Felipe do Repente, o melhor repentista do Brasil. Felipe do Repente acompanhando a TV Esse Futuro. Vem bola para essa BDO. Cabeça de rolão, toda experiência. Deixa a branca, ela sair, escanteio ali. Para o time do...
Para o time do Cu. Time do Cu contra o time do Bill. 2-0, o time do Bill segue vencendo. Batata. Joga no segundo. Palmeiras subiu. Olha o gol. Gol! Foi ele, Mirão! Craque de camisa número 24! Sobe mais que toda zaga, taca peruca na branquela e manda pro furo do gol! Diminuiu o placar ali, o time do Cu! João Ceboso pediu, recebeu, chega, Javali, chega duro por baixo ali, a bola vai saindo! É bola ali para o time do... Bola ali para o time do Cu! Ratão! Não tá valendo nada, galera. Figueiredo Cortez. Vai. Olha pra galera. A Kathleen lá em Belém do Pará, acompanhando ao vivo. O Fabinho Bispo também acompanhando ao vivo em Guadalupe, no Piauí. A bola vai sobrando lá na frente com o goleirão Iguana. Iguana tem pressa, joga aqui, sobe Mirão, desviou, tira a cara queimada, Zezinho comedor de biscoito, Juninho vem batida, bateu pra fora. Daiane Moraes, também agora ao vivo, galera de Maracanaú. Polinésia Alemã tá lá no fundo lá, galera. Lá perto do nome da Camã. Camã Esporte, que é patrocinador da TV Futuro. São José dos Calçados. Campo Salles, no Ceará. Gotenks, galera, ele estuda, galera. Em tempo integral, estuda de manhã, tarde e noite. A fera Gotenks. Aí o professor lá não libera o Gotenks pra vir jogar na arena. Sobe Batata, defende aqui o goleirão Pandora. São Lourenço, no Piauí. Ronaldo Matos. Anápolis, Goiás. Outra defesaça do goleirão Iguana. José Bozo bateu, tira, mas o Iguana vem batido. Tira-se isso doido, pica-pau. Bombardeu do time do Mil Prácio. Que defesa do goleirão Iguana. Um bombardeu do time do Mil pra cima do time do Cu. Eduardo. Fala, Zapatada, galera lá de Ubajara. Ontem a TV Seu Futuro esteve lá. Só assistindo o jogo lá entre Cruz Azul e o Nacional, jogaço, campeonato muito bem organizado lá em Ubajara, lá em Jaburuna, galera. E agradecer a Moroca, galera, dá pra TV Seu Futuro assim que chegamos lá, sempre muito bem recebido. Nosso grande abraço aí pra toda a galera lá de Jaburuna, no Ubajara. Berinho, dá um coice nela, chega Gonzalez. Gonzalo tenta o drible ali pra cima do João ou Rapa. Chega Evandro Guarda. Gonzalo bota velocidade. Evandro Guarda chega, deu, chega duro. Deu, passou pelo Cu. Gonzalo puxou pra canhota, bateu, chutou sua grama. Tira ali, Zói. Bola que ela é na frente com Neblina. Chega Bill na voadora. Javali, deu. Zé se comedor de biscoito. Puxou pra perna canhota, Juninho. Juninho levanta a cabeça, solta lá do outro lado com o Berim. Berim chega na voadora. Pica-pau. Ratão. Até toca mais atrás com a lenda. O maior atleta do planeta na tela da TV Seu Futuro, Joy. Limpou pra canhota, bateu, tira a cara queimada. João Ceboso. Bill. Bill domina. Levanta a cabeça, dois homens na marcação. Começa mais atrás ali com cara queimada. Ele bate de cara pra frente. João Ceboso deu um corte no Fez, passou. Chuli, Fez era atropelado, tira ali o xerifão, isso doido. Ele que já tá recuperado de lesão, galera. Fera Cício, doido. Teve cãibra no cérebro. Teve cãibra no cérebro, Cício, doido. Já tá 100% curado. Ali era Fera Cício, doido. Grande zagueiraça aqui da Arena de Pitidora. Alcântaras no Ceará também acompanhando ao vivo. Tira ali. Bill sobe de cabeça ali, vai saindo. É bola aqui para o goleirão Pandora. Lojão do torcedor do Beco ao vivo. Falou pra galera lá de BH em Minas Gerais, sempre acompanhando ao vivo. Hamilton bateu, olha o gol! Gol! Foi ele, Hamilton! Craque de camisa número 24! Bate no alto no ângulo do goleirão Iguana, aumenta o placar 3-1. Chaga doido. Deu, bate de canhota, a bola cai lá no pé do Joy. Joy toca no meio ali com o Mirão.
Chega, Juninho. Pode bater no gol, bater as telhas e tira mais um assisto doido. A bola vai sair na lelada, era para o time do Bill. 3-1 a placar do jogo. Narcísio, lá da Paraíba. Galera de Trairi. Tabeco para ao vivo. Galera de Sergipe. Nossa Senhora da Glória em Sergipe. Galera de... Passou rápido aqui o comentário. Galera, que eu tô filmando com duas mãos, não dá pra botar o comentário no Instagram, beleza? Mas pouco a pouco a gente vai mandando alusão pra todo mundo. Galera que é fã do Cício doido. Dos maiores atletas aqui da arena. Galera de Maceió, também acompanhando ao vivo. Galera de Rio de Janeiro, Michel Farias. Alusão para o Ailton Damasceno. Lá de Juruá, no Amazonas. Aí, essa moça tá aí, ó. Iguana, tanto chapas ali pra cima do ratão. Iguana tá jogando rápido, sube o mirão, sobe de cabeça, a bola vai passando aqui à esquerda do goleirão Pandora. Vamos para o Siqueira também, quando ao vivo. Gabriel 24, Araguaína, Tocantins, Recife no Pernambuco. O Wellington Almeida também com o ao vivo. Janaúba, Minas Gerais. Vamos para a galera lá de Miraíma. Teresina no Piauí. Também com o ao vivo. Sobe Gonzales. Sobe Cício doido. Sobe Mirão. Sobe Bill. A bola ia ser no gol contra. Animais de baixíssima qualidade, preço alto é com Bill. Bola vem no primeiro pote. Curtiram ali. Daniel, bola galera para 250 de biscoito. Chega mais nos olhos, Juninho. Passa por outro. Vem fazendo carnaval ali na zaga do time do Cu. João Ceboso limpo. Bateu, bateu pra fora. Galera, sempre querendo gol para animais de baixíssima qualidade, então acesse o nosso site, galera, www.animaismortos.com. Quer ter dor de cabeça? Vá no site do Mil, compra aquele animalzinho de baixíssima qualidade, você compra um animal no dia, no outro dia já tá cheio de urubu sobrevoando sua casa. Vem bola para a área, tira ali, ratão. Bola corre muito, vai ficar lá no pé do Berinho. Vai, garoto, pra cima dele que eu quero ver. Berinho, Hamilton. Libere de novo, não quis. Bateu a bola esperando no João Rapa. Bola galera no pé do cu. O árbitro vai lá e dá toque de mão ali do João Rapa. Montes Claros, Minas Gerais. Também para ao vivo. Fernando Guilherme. Elton WS. Também para ao vivo. Galera, fã do João Ceboso. Sobe cara queimada. Ratão, ajeitou. Beri. Também ali, Beri, na marcação dele, João Rapa, Hamilton de novo, puxa pro lado, puxa pro outro, chega João Rapa sem brincadeira ali, o xerifão do time do Cu, joga, joga pra fora, a bola vai saindo, tiro de meta para o goleirão Iguana. Galera lá de Manaus, Tubeco, ao vivo. Galera perguntando aqui pelo cara queimada, tá aquele, galera, esse número 3 aqui, o cara queimada. Caiu de moto, galera. E a cara dele ficou encostando no motor, acharam no outro dia. Esfriou o motor na cara do cara queimada. João Ceboso, toma ali bicuda pro alto. Fez com toda tranquilidade. Deixa branca ela pro goleirão. Iguana, tem pressa. Sobe Mirão, defendeu o goleirão. Olha o gol dele. Gol! Foi. Vai. Elevando, guarda o nome dele. A esposa do Evandro Guarda pediu um gol, ele falou que não ia fazer gol para a esposa, ia fazer gol para o seu cunhado, o Cláudio Roberto. E tá aí o gol do Cláudio Roberto lá de Betânia, e gol de oferecimento da fera Evandro Motos lá de Betânia, conhecido como Evandro Guarda. É bola ali para o time do... bola ali para o time do Bill, Beren bate diretamente para fora, a bola vai saindo, bola para o goleirão Iguana. Bola vai saindo ali, bola para o goleirão Iguana. Tem pressa ali o time do Cu. Perdendo o jogo e o goleiro fazendo cera. Galera, fã do Polinésia Alemã, fã do Gotenx. Polinésia Alemã não quer jogar, galera. Bill passou batido, Joy limpo. Evandro Guarda na cara do cavalo, gol dele. Gol!
Foi ele, Neblino, craque de cabeça número 24. Empata o jogo aqui na arena. O time do Bill tava vencendo por 3-1. Já cedeu o empate. 3-3 é o placar do jogo. Iguana joga aqui na entrada da área. Nada disso tá valendo. O árbitro paralisou o jogo ali. É foda para o time do Bill. Time do Bill já cedeu o empate. Bari. Bari. Ah, vem o contra-ataque do time do cu. Joy, levanta a cabeça, tenta o toque no cu, a bola chegou. Domina aqui, cu, pode bater no gol, bateu cruzado na cara do gol, batata, tudo isso aí tá valendo, Bill. Gonzalez, Hamilton. Chega Javali, chega João Rapa. João Rapa de novo, pode bater no gol. Vem, batida, tira, o zagueirão, cara queimada. Neblina, tenta o drible ali pra cima do Bill, já deixou o Bill na saudade, a bola cai no pé do cu, domina o cu, vem bicicleta. A bola vai saindo, a bola ali para o goleirão Iguana. Pressão total do time do cu pra cima do time do Bill. Ali o cachorro do Bill procurando o Bill ali já pra vir jantar, galera. Ali o cachorro do Bill procurando o Bill. Sentindo ali o odor do Bill ali onde foi onde o Bill tomou lé. E o cachorro tá sentindo o odor do Bill ali no canto, no escanteio. Pausou para o Romário lá no Rio de Janeiro, também para ao vivo. Foi aqui no meio. Vamos para o Wesley Cauê para ao vivo, Jequié na Bahia. Iguana, sai jogando um rasteirinho ali. A bola fica ali na frente com o Daniel. Daniel puxa para a direita. João Rapa. João Rapa de novo, Hamilton. Ratão, tabela, Hamilton de novo. Pressão ali para o time do Bill. Vai para cima do time do Bill, não se intimida. João Rapa, bate duas vezes, erra as três vezes. Hamilton, gira o jogo lá do outro lado com o João Ceboso. Chega ali na marcação dele, Fezes. Fezes gira para um lado, gira para o outro. Ratão limpou, bateu, tira ali o goleirão Iguana. Cu, tenta o toque no cabeça de Rolão. Chega doido, chega na marcação. Cabeça de Rolon tá batendo mais do que coração de ladrão. É a 50ª falta do cabeça de Rolon. Vem bola para, defende o goleirão Iguana. Iguana só jogando aqui na frente com o Joy. Batata na cara. Batata usa. Batata usa toda a sua experiência pisando na branquela, chula e bateu. Bola fica lá na frente com o Hamilton. Hamilton domina, vem bola para, vem no segundo pau. Joy, já bate de direita. Neblina, tenta driblar ali para cima do Bill, já passou pelo Bill, toma de cotovelada na cara ali, o Hamilton vai lá e paralisa o jogo. Joy, Mirão, bateu forte demais, a bola vai saindo. É tiro demais para o goleirão Pandora. Galera perdendo pelo cu. Cu tá jogando ali. Oi, cu. Fala, cu. Fala, cu. Ali o cu jogando de toca, galera. A fera cu, ele com a bola no pé. Galera sempre perdendo porque o cu joga de toca. Tá caindo os cabelos do cu, galera. E ele para disfarçar o cabelo. Para disfarçar a queda de cabelo, o cu usa toca. A bola fica ali de novo no pé do cu, tenta o drible, deixou o Daniel na saudade, cu. Daniel deu bote no cu, cu já passou pelo Daniel de novo, puxou pra pé na canhota, chegou, girou, rouba a bola ali a fera Daniel. Chega Mirão, toma ali de chute na perna, tudo isso aí tá valendo, é clássica aqui na arena repetidora. O árbitro vai lá. Cu segura a bola, o árbitro vai lá e paralisa o jogo. E o time do Bill no sufoco, o Bill chamou seu cachorro para ficar de zagueiro. Animais de baixíssima qualidade, preço alto, é com o Bill. Você compra animal no dia, no outro dia já tá cheio de urubu na sua casa.
Henrique, lá do Rio de Janeiro, Thiago de Minas Gerais, também acompanhando ao vivo. Olha para o Murilo. O time do Mil perde uma chance inacreditável. O jogo continua 3-3, galera. Galera, quem quiser seguir o meu Instagram, Moraes23, Moraes com 3i. Ali o goleirão Iguana fazendo cedo. O jogo segue empate por 3-3 aqui na Arena de Petidouro, maior palco do futebol mundial. Tá chegando, galera, a Copa Inimigos da Bola 2023. 8 gigantes do nosso futebol. Dentro do drible, chega Daniel, a bola cai no pé do Cício doido, bota velocidade, chega ali Gonzalez. Hamilton bate cruzado, ratão de coice na cara do gol, tudo isso que você vai estar valendo, Churi, bateu pra fora. Bate pra fora, fera Churi. A bola vai sair do Churi, mas não vai no goleirão Iguana. Imperatriz no Maranhão, galera, perdendo pela Polinésia, Polinésia não tá jogando hoje. Galera lá do Pará, também acompanha ao vivo. Galera aqui na Arena Repetidora, galera, porque a galera trabalha até 5 horas da tarde. Aí não tem tempo de fazer 3 times ou mais times, né? Aí quem chega joga. Se não fica a galera sem jogar, outros que jogam mais, outros jogam menos. Aí a Arena Repetidora é igual coração de avó, sempre cabe mais 5. A bola fica aqui na frente de cabeça de rolão, tem um toque, passou ali, Gonzalez. Gonzalez domina, puxa pra perna direita, abre lá do outro lado com a mita, a bola não chega. João Rapa, tem cu na frente, não quis. Bate pra frente, cu. Bateu pra fora ali a fera, cu. Buriga também não vez. RF Santos. Buriga não vê hoje, a fera Buriga. Mas ela vai estar na Copa Inimigos da Bola. Aí do cabeça de rolão que já dava pagando a funerária desde os 15 anos. A bola vai saindo ali, é bola para o goleirão Iguana. Galera, perguntando pelo Bill, tá aqui ele, galera. Esse de boneca aqui é fora Bill. Ele que compra e vende animais com baixa qualidade, preço alto, é com o Bill. Comprou o animal, morreu, galera? É só falar com o Bill que ele não devolve seu dinheiro. Tira pica-pau, Zé Zicoeta de biscoito, a bola caiu no pé do Neblina. Passou pelo Bill, chega a cara queimada, chega do Urubu, baixo Neblina no teu domínio. Cício doido, que zagueiraça fera, Cício doido, como diz minha avó. Zagueiro pra ser bom tem que ser alto, forte e doido. Esse daqui só é doido. Mas é bom zagueiro, a fera Cício doido. Josian também acompanhando ao vivo lá de Tianguá, no Ceará. Fera Josian, realzeiro, fã do... Fã do Zé Vaqueiro. Cara queimado, zagueirão aqui do time do Bill. 3-3 é o placar do jogo. É a Arena Repetidora abrindo suas cancelas para acompanhar grandes lendas mortas do nosso futebol. E tá chegando a Copa Inimigos da Bola, galera. Quem quiser patrocinar aí a TV Sem Futuro para realização da Copa Inimigos da Bola. Já temos patrocínio aí de algumas empresas, galera. Galera já chegando junto aí. Patrocinando bola, patrocinando troféu. Quem quiser patrocinar, sempre será bem-vindo. É só entrar em contato aí no direct da TV Sem Futuro aqui no Instagram, beleza? A bola fica lá na frente com o goleirão Iguana. Vem bola para a área, sobe chaga doido. Ratão, não domina, Cício doido. Toma de bico pra frente, João Ceboso. Abre lá do outro lado com o Mano Zóia, a bola corre muito. Vai saindo. É bola para o goleirão Iguana. Guarani do Pitanga, lá de Tianguá, também foi no vivo, Mossoró, no Rio Grande do Norte. O domina, goza ali na marcação. Ali a fera com o drible para um lado, drible para o outro. Rouba ali Daniel, João Rabo bateu. Chega jogando muita bola aqui o xerifão, cara queimada. Lava jato, raí. A galera aqui, galera, não joga de meia nem chuteira, não pode não. Só com os pés descalços no gramado, para não estragar o gramado. É o único campo do planeta que o gramado é por fora do campo. É a Arena Repetidora. Cício doido. Toda a tranquilidade da fera, Cício doido. Joy. Neblina. Chega, D.O. Puxa pra perna, canhota, bate lá na frente com o Chuli. Domina ali o camisa número 10. Tenta pedalar, aparece os cavalos do Bill marchando. Toca no meio. Chega, pica-pau no carrinho. Tira, mano, os olhos. Juninho. Juninho tenta o drible para um lado, drible para o outro.
O ratão passou pelo Fezes, a bola vai sobrar lá na frente. Chega duro por baixo ali, Julinho. Tamo ali, bicando pra fora, a bola vai saindo em lateral. Galera, pois é isso, a Arena Repetidora tá chegando aí, a Copa Inimigos da Bola. A tradicional, galera. No começo do ano teve um, mas foi só em homenagem lá. Um grande torcedor ilustre que sempre ocupava aqui os jogos na Arena Repetidora. O que tá chegando é a tradicional Copa Inimigos da Bola. Essa vai ser a realização com 8 equipes. 80 jogadores. Cada jogador. 10 atletas em cada time, galera. 8 times. Copa Inimigos da Bola tá chegando aí. Na tela da TV Esse Futuro. Valeu, galera. Valeu, valeu. TV Esse Futuro. É meu futuro e é morte. Até nunca.